Olá, muito boa tarde. Hoje é segunda-feira, 19 de setembro, início da Semana Nacional de Trânsito. E olha, de acordo com a ONU, o Brasil é o quarto país com mais mortes na América. Cerca de 95% dos desastres no trânsito são causados por imprudência dos condutores. Números preocupantes, hein? Hoje também começa em todo o país a campanha de multivacinação. E até o dia 30 de setembro, crianças e adolescentes poderão atualizar a carteirinha de vacinação. São mais de 10 tipos. O repórter Otávio Baldin está ao vivo no Pão da Independência, em Taubaté, e tem mais informações. Olá, Otávio, boa tarde. Como é que está o movimento por aí? Boa tarde, Nicolini, para você, pessoal de casa que acompanha o Band Cidade. Olha, o movimento foi bastante sossegado neste primeiro dia de campanha, na manhã desta segunda-feira. Público-alvo dessa atualização da carteirinha de vacinação, Nicolini, é crianças menores de 5 anos de idade e de 9 a 14 anos. Sobre isso a gente vai conversar com a doutora Estela Zoner, que é coordenadora da Vigilância Epidemiológica aqui de Taubaté. Doutora, explicar para as pessoas de casa que não tem uma vacina específica, né? Uma atualização, são cerca de 14 tipos de vacina que podem estar sendo atualizadas durante essa campanha. Boa tarde, doutora. Boa tarde, exatamente. Toda e qualquer vacina que faltar para essas crianças ou esses jovens estará disponível para ser aplicada. Doutora, com relação à participação dos adolescentes, né, que é uma participação baixa, a gente até fala com relação à vacina do HPV, não é, que também tem uma pouca adesão das meninas. A importância também do pai estar conscientizando desse adolescente também por conta própria, está procurando uma unidade de saúde aqui de Taubaté. Exatamente, o adolescente às vezes esquece, o pai pensa, a mãe pensa que já está tudo certo porque vacinou na infância, mas tem vacinas importantes, com destaque para a vacina contra o HPV, que previne uma doença muito grave, que é o câncer do colo do útero, e está com baixa cobertura no Brasil inteiro. Aproveite para atualizar a carteirinha da sua filha. Aqui em Taubaté são 28 salas de vacina e no fim de semana vai ter um dia D aí, um dia especial para os pais aproveitarem o fim de semana e trazerem os filhos para ver se está tudo certinho com a carteirinha, né, doutora? Exatamente, nos dias da semana as 28 salas estarão abertas para receber as pessoas, para ver se a carteirinha está ok ou se precisa atualizar. No sábado, 24, das 8 da manhã às 5 da tarde, são 5 unidades: Independência, Três Marias 1, Parque Aeroporto, Mourisco e o Gurilândia. E não fica na dúvida, né? Traz o filho para ver se está tudo certinho. Com certeza, venha fazer o bem para o seu filho. Obrigado pelas informações, campanha vai até o dia 30 de setembro no Brasil todo. Nicolini, a gente volta com você aí no estúdio. Obrigado, Otávio. Em São José dos Campos, o vazamento de uma tubulação na região leste prejudica o abastecimento de água. Nesse momento, técnicos da Sabesp realizam um reparo na Avenida das Rosas, no Jardim Motorama. Dá só uma olhada no transtorno, hein? Fornecimento de água deve ser normalizado ainda esta tarde. A seguir, continua hoje a série de entrevistas com os candidatos a prefeito de São José dos Campos. E ainda, incêndio destrói quiosque em praia de Caraguatatuba. Dá só uma olhada em os detalhes já já, agora 12:53.